Aqui é o canal do Sapinho Pojave e hoje eu vou trazer mais um vídeo pra vocês. Eu já gravei um vídeo falando que amanhã eu ia trazer mais um vídeo, mas eu tô trazendo hoje. Por causa que amanhã não vai dar, eu não sei porquê, mas acho que ou eu vou viajar pra fazer treino físico no futebol, ou eu vou ficar treinando pro treino. Por causa que toda terça eu tenho treino, né? Toda terça, em março vai voltar os treinos por causa das férias. Então, bora começar. Eu tô com a textura do vídeo passado. Então, bora começar o vídeo. Aqui, ó. Vamos começar o vídeo com essa aqui, não, por causa que essa daqui eu vou usar pra quando mais pra frente, quando a gente for gravar Survival. Achei. Não é a Celeste, não. É essa aqui, ó. Ah, não. A defaultona, olha. Vou usar a defaultona. Se vocês quiserem, eu vejo o canal que eu peguei essa textura aqui, coloco os créditos e libero. Ok? Eu gosto da defaultona por causa que ela é default e a espada dela é muito bonita, velho. É textura tryhard praticamente, né? Textura tryhard. Meu pai tá assistindo o resumo de Round 6. Não sei pra quê. Mas daí quando ele assinar a Netflix de novo, eu vou começar a assistir anime. Só que eu não vou liberar os episódios pra vocês. Eu quero ver se já lançou o Arco do Castelo Infinito no Demon Slayer. Mano, a espada do Defaultona é muito top, velho. Não sei porquê, mas eu achei ela top. Mano, que é isso, velho? Que é isso, velho? É bracinho grande. Mano, eu vou fugir muito desse cara, velho. Olha o cabelo dele. Meu F5 não vai. Mano, eu perdi de 39, velho. Eu já perdi já, né? Tá. Como eu falei no vídeo, eu vou ver se eu consigo fazer uma enquete. E daí eu posto qual tag eu ganhei. Daí eu vou colocar algumas tags. E vocês votam. Eita, pega! Caraca, o cara joga bem. Me deu combo com vara ainda. Tá doido. O cara é bom. A defaultona é top, mano, porque ela muda o arco e a vara. A vara fica defaultona. Que nem a textura, né? A textura não muda praticamente nada do Minecraft. Eita, pega! Que bração grande, hein? Braço grande. O ruim é que meu mousepad é muito pequeno. Tipo, dá nem pra... Só dá pra dar uma volta completa. E se eu quiser, eu tenho que voltar. E se eu quiser dar mais uma, eu tenho que voltar o mouse pro lugar que ele já tava. Então, é por isso que eu não gosto desse mousepad. Vou jogar... Não, The Bridge demora muito. Bora Bed Wars mesmo.
Porque Bed Wars é top. Eu vou fazer uma enquete lá. Se vocês quiserem, vocês veem lá a enquete e votam. Eu vou colocar Plus, Plus normal e apoiador. E VIP também. Se vocês acertarem, eu dou coração no comentário de vocês. Na verdade, eu dou coração e like. Se vocês errarem, eu só dou coração. Entendeu? Essa overlay de lã é muito bonita, velho. Ô, coisa, já comecei errando uma lã aqui. Bora pra ponte. Eu quero ver se eu acerto essa ponte. Mano, como que o cara já conseguiu uma fireball de início? Me diz. Como que o cara consegue fireball de início? Como? É, bracinho grande. É, bracinho grande. Tá, pega. Mano, nem deu tempo de eu jogar. Vou mudar a textura aqui. A próxima é essa aqui. Tô só pegando textura aleatória. Nossa, já tá com 100% no celular. Bora pra gameplay, né? Jogar uma partida de Bed Wars 2v2. Que susto. Esse caderno que a Flávia vai usar, fazer esse ano. Senão qual que eu coloco agora? Vou pôr na 886. Ah, a base dos caras pra lá. Entendi. Pagou o que tá jogando? Não pagou nada, perdi tudo agora mesmo. Qual que eu ponho? Ah, você mandou a nova lá que você mandou? Manda pra mim. Olha o negócio que o cara faz. Tá doido. Acho que já dá pra vir. Pode pegar uns dimas já. O cara vai pegar esmeralda, velho. Matei, beleza? Aqui não tem dima. Eu peguei as esmeraldas deles. Só que agora eu não posso morrer, né? Peguei as esmeraldas. Vou pegar esses outros dois.
877, Paulo Lemos, sei lá. Juliana, é essa aqui que eu ganhei lá no da tua avó? Anda. Era uma do todo. Esse Marcos tem feijão hoje. Preguiçosa, você? Você acha que só sabendo fazer um arroz você vai viver? Você não existe mais. Eu sei fazer carne. Pelo amor de Deus, solta, pelo amor de Deus. Vagabundo, cretino. Você tá ameaçando? Soltou? Aonde? Eu já vou puxar. O que você tá fazendo aí? Mentira. Leg. Virar o churrasco. Para, por favor. Quatro dimas ou melhorar a armadura. Tudo. Nossa, amor, uma 35 Meu Deus. A parte dele tá molhada.
Oi. Não, pode falar. Uhum. Tipo o quê? Aham. Com arco, né? E ônix também. Não saiu peixe. Muito feio da chuchu. Argo não. Argo não é da mulher. Tem argo. Qual outra opção? Sim. Aí o pai, eu uso só pra trabalhar, hein? É, poder de chuva, não dá serviço, você faz no Uber. Uma orelha da minha criança. É cachorro, eu tô criança. Vou, 5, 6, 4, O meu focinho tá tudo. Voo é barato. Tudo barato. Então pega um arco. Arco. É mais. Pega o Esse arco. vídeo tá Então. muito longo. Mais bonito do que o ônix. Pelo menos comprar uma. Não, velho, de novo. Ah, 2 contra 1 também. E esse foi o vídeo e falou! E esqueci de parar a gravação.